Os Lusíadas, de Luís de Camões. Lido por Sónia Pedro. Canto IV. Depois de procelosa tempestade, nocturna sombra e sibilante vento, traz amanhã serena claridade, esperança de porto e salvamento. Aparta o sol a negra escuridade, removendo o temor ao pensamento. Assim, no reino forte aconteceu, depois que o rei Fernando faleceu. Porque, se muito os nossos desejaram quem os danos e ofensas vá vingando naqueles que tão bem se aproveitaram do descuido remisso de Fernando, depois de pouco tempo o alcançaram, Joane, sempre ilustre, alevantando por rei, como de Pedro único herdeiro, ainda que bastardo, verdadeiro. Ser isto ordenação dos céus divina, por sinais muitos claros se mostrou, quando em Évora a voz de uma menina ante tempo falando o nomeou. E como cousa, enfim, que o céu destina, no berço o corpo e a voz a levantou. Portugal, Portugal, alçando a mão, disse, pelo rei novo, Dom João. Alteradas então do reino, as gentes com ódio que ocupado os peitos tinha, absolutas cruezas e evidentes, faz do povo furor por onde vinha. Matando vão amigos e parentes do adúltero conde e da rainha, com quem sua incontinência desonesta mais, depois de viúva, manifesta. Mas ele, enfim, com causa desonrado, diante dela a ferro frio morre, de outros muitos na morte acompanhado, que tudo fogo erguido queima e corre. Quem, como Astianás, precipitado, sem lhe valerem ordens de alta torre, a quem ordens nem aras, nem respeito, quem nu por ruas e em pedaços feito. Podem-se pôr em longo esquecimento as cruezas mortais que Roma viu, feitas do feroz Mário e do cruento Sila, quando o contrário lhe fugiu. Por isso, Leonor, que o sentimento do morto conde ao mundo descobriu, faz contra Lusitânia vir Castela, dizendo ser sua filha herdeira dela. Beatriz era a filha que casada com o castelhano está, que o reino pede. Por filha de Fernando reputada, se a corrompida fama lhe concede. Com esta voz Castela levantada, dizendo que esta filha ao pai sucede, suas forças ajunta para as guerras de várias regiões e várias terras. Vêm de toda a província que de Umbrigo se foi, já teve o nome derivado, das terras que Fernando e que Rodrigo ganharam do tirano e Mauro Estado. Não estimam das armas o perigo os que cortando vão com duro arado os campos leoneses, cuja gente com os mouros foi nas armas excelente. Os vândalos, na antiga valentia ainda confiados, se ajuntavam da cabeça de toda a Andaluzia, que do Guadalquivir as águas lavam. A nobrilha também se apercebia que antigamente os tírios habitavam, trazendo por insígnias verdadeiras as hercúleas colunas nas bandeiras. Também vêm lá do reino de Toledo, cidade nobre e antiga, a quem cercando o Tejo em torno vai, suave e ledo, que das serras de Conca vem manando. A vós outros também não tolhe o medo, ó sórdidos galegos, duro bando, que pera resistirdes vos armastes àqueles cujos golpes já provastes. Também movem da guerra as negras fúrias, a gente biscainha que carece de polidas razões e que as injúrias muito mal dos estranhos compadece. A terra de Guipúzcoa e das Astúrias, que com minas de ferro se enobrece, armou dele os soberbos moradores para ajudar na guerra a seus senhores.
Joana, a quem do peito o esforço cresce, como a Sansão hebreio da Guedalha, posto que tudo pouco lhe parece, com os poucos do seu reino se aparelha. E, não porque conselho lhe falece, com os principais senhores se aconselha, mas só por ver das gentes as sentenças que sempre houve entre muitos diferenças. Não falta com razões quem desconcerte da opinião de todos na vontade, em quem o esforço antigo se converte em desusada e má deslealdade, podendo o temor mais gelado, inerte, que a própria natural fidelidade. Negam o rei a pátria e, se convém, negarão, como Pedro, o Deus que têm. Mas nunca foi que este erro se sentisse no forte Dom Nuno Álvares, mas antes, posto que em seus irmãos tão claro visse, reprovando as vontades inconstantes, aquelas duvidosas gentes disse, com palavras mais duras que elegantes, a mão na espada, irado e não facundo, ameaçando a terra, o mar e o mundo. Como? Da gente ilustre portuguesa há de haver quem refuse o pátrio Marte? Como? Desta província que princesa foi das gentes na guerra em toda parte, há de sair quem nega ter defesa? Quem nega a fé, o amor, o esforço e arte do português e por nenhum respeito o próprio reino queira ver sujeito? Como? Não sois vós ainda os descendentes daqueles que debaixo da bandeira do grande Henriques, feros e valentes, vencestes esta gente tão guerreira, quando tantas bandeiras, tantas gentes puseram em fugida, de maneira que 7 ilustres condes lhe trouxeram presos, afora a presa que tiveram? Com quem foram contínuo supiados estes, de quem os estáis agora vós, por Dinis e seu filho sublimados, senão com os vossos fortes pais e avós? Pois, se, com seus descuidos ou pecados, Fernando em tal fraqueza assim vos pôs, torne-vos vossas forças o rei novo, se é certo que com o rei se muda o povo. Rei tendes tal, que se valor tiverdes igual ao rei que agora levantastes, desbaratareis tudo o que quiserdes, quanto mais a quem já desbaratastes. E se com isto, enfim, vos não moverdes do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso vão receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Eu só, com meus vassalos e com esta... E dizendo isto, arranca meia espada. Defenderei da força dura e infesta a terra nunca de outrem sujugada. Em virtude do rei, da pátria mesta, da lealdade já por vós negada, vencerei não só estes adversários, mas quantos a meu rei forem contrários. Bem como entre os mancebos recolhidos em Canúzio, relíquias sós de canas, já para se entregar quase movidos à fortuna das forças africanas, Cornélio moço os faz que, compelidos da sua espada, jurem que as romanas armas não deixarão enquanto a vida os não deixar ou nelas for perdida. Destarte, a gente força e esforça Nuno, que com lhe ouvir as últimas razões, removem o temor frio e importuno que gelados lhe tinha os corações. Nos animais cavalgam de Neptuno, brandindo e volteando arremessões, vão correndo e gritando a boca aberta, viva o famoso rei que nos liberta! Das gentes populares, uns aprovam a guerra com que a pátria se sustinha, uns as armas a limpam e renovam, que a ferrugem da paz gastadas tinha. Capacetes estofam, peitos provam, arma-se cada um como convinha, outros fazem vestidos de 1000 cores com letras e tensões de seus amores.
Com toda esta lustrosa companhia, Joane forte sai da fresca Abrantes que também da fonte fria do Tejo logra as águas abundantes. Os primeiros armígeros regia quem para reger era os muito possantes orientais exércitos, sem conto com que passava Cerces o Hellesponto. Dom Nuno Álvares, digo, verdadeiro açouto de soberbos castelhanos, como já o Fero Uno o foi primeiro pera franceses, pera italianos. Outro também, famoso cavaleiro, que a ala direita tem dos lusitanos, apto para mandá-los e regê-los, Mãe Rodrigues se diz de Vasconcelos. E da outra ala, que a esta corresponde, Antão Vasques de Almada é capitão, que depois foi de Abranches nobre conde. Das gentes vai regendo a sestra-mão. Logo, na retaguarda não se esconde, das quinas e castelos, o pendão, com Joane, rei forte em toda parte, que escurecendo o preço vai de Marte. Estavam pelos muros, temorosas e de um alegre medo quase frias, rezando as mães, irmãs, damas e esposas, prometendo jejuns e romarias. Já chegam as esquadras belicosas, de fronte das inimigas companhias, que com grita grandíssima os recebem e todas grande dúvida concebem. Respondem as trombetas mensageiras, pífaros sibilantes e a tambores. Alferezes volteiam as bandeiras, que variadas são de muitas cores. Era no seco tempo que nas eiras Ceres o fruto deixa aos lavradores. Entra em estreia o sol, no mês de agosto, Baco das uvas tira o doce mosto. Deu sinal a trombeta castelhana, horrendo, fero, ingente e temeroso. Ouviu o monte Artabro e Guadiana atrás tornou as ondas de medroso. Ouviu o Douro e a terra transtagana, correu ao mar o Tejo duvidoso, e as mães que o som terrível escuitaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Quantos rostos ali se vêem sem cor, que ao coração acode sangue amigo, que nos perigos grandes o temor é maior muitas vezes que o perigo, e se o não é, parece-o, que o furor de ofender ou vencer o duro inimigo faz não sentir que é perda grande e rara dos membros corporais, da vida cara. Começa-se a travar em certa guerra, de ambas partes se move a primeira ala, uns leva a defensão da própria terra, outros as esperanças de ganhá-la. Logo, o grande Pereira, em quem se encerra todo o valor, primeiro se assinala, derriba e encontra, e a terra enfim se semeia dos que a tanto desejam, sendo alheia. Já pelo espesso ar, os estridentes farpões, setas e vários tiros voam, debaixo dos pés duros, dos ardentes cavalos, trema a terra, os vales soam. Espedaçam-se as lanças e as frequentes quedas com as duras armas tudo atroam. Recrescem os inimigos sobre a pouca gente do Fero Nuno que os apouca. Eis ali seus irmãos contra ele vão, caso feio e cruel, mas não se espanta que menos é querer matar o irmão quem contra o rei e a pátria se levanta. Destes arrenegados, muitos são no primeiro esquadrão que se adianta contra irmãos e parentes, caso estranho, quais nas guerras civis de Júlio e Magno. Ó tu, Sertório, ó nobre Coriolano, Catilina e vós outros dos antigos, que contra vossas pátrias com profano coração vos fizestes inimigos, se lá no reino escuro de Sumano receberdes gravíssimos castigos, dizei-lhe que também dos portugueses há alguns traidores houve algumas vezes. Rompem-se aqui dos nossos os primeiros, tantos dos inimigos a eles vão. Está ali Nuno
qual pelos outeiros de seita está o fortíssimo leão, que cercado se vê dos cavaleiros que os campos vão correr de tutuão. Perseguem-no com as lanças, e ele, iroso, turvado um pouco está, mas não medroso. Com torva vista os vê, mas a natura ferina e a ira não lhe compadecem que as costas dê, mas antes na espessura das lanças se arremessa, que recrescem. Tal está o cavaleiro que a verdura tinge com sangue alheio. Ali perecem alguns dos seus que o ânimo valente perde a virtude contra tanta gente. Sentiu Joana a afronta que passava Nuno, que, como sábio capitão, tudo corria e via, e a todos dava, com presença e palavras, coração. Qual parida leoa, fera e brava, que os filhos que no ninho sós estão, sentiu que, enquanto o pasto lhe buscara, o pastor de Macília lhes furtara. Corre raivoso e freme, e com bramidos os montes sete irmãos atroa e abala. Tal Joane, com outros escolhidos dos seus, correndo acode à primeira ala. Ó fortes companheiros, ó subidos cavaleiros, a quem nenhum se iguala, defendei vossas terras, que a esperança da liberdade está na nossa lança. Vedes-me aqui, rei vosso e companheiro, que entre as lanças e setas e os arneses dos inimigos corro e vou primeiro. Pelejai, verdadeiros portugueses. Isto disse o magnânimo guerreiro, e sopeçando a lança 4 vezes com força tira, e deste único tiro muitos lançaram o último suspiro. Porque eis os seus, acesos novamente de uma nobre vergonha e honroso fogo, sobre qual mais, com ânimo valente, perigos vencerá do Márcio jogo, porfiam. Tinge o ferro fogo ardente, rompem malhas primeiro e peitos logo. Assim recebem junto e dão feridas, como a quem já não dói perder as vidas. A muitos mandam ver o estígio lago em cujo corpo a morte e o ferro entrava. O mestre morre ali de Santiago, que fortissimamente pelejava. Morre também, fazendo grande estrago, outro mestre cruel de Calatrava. Os Pereiras também, arrenegados, morrem, arrenegando o céu e os fados. Muitos também, do vulgo vil, sem nome, vão, e também dos nobres, ao profundo, onde o trifal secão perpétua fome tem das almas que passam deste mundo. E porque mais aqui se amance e dome a soberba do inimigo furibundo, a sublime bandeira castelhana foi derribada aos pés da Lusitana. Aqui a fera batalha se encruece com mortes, gritos, sangue e cutiladas. A multidão da gente que parece tem as flores da própria cor mudadas. Já as costas dão e as vidas, já falece o furor e sobejam as lançadas. Já de Castela o rei desbaratado se vê e do seu propósito mudado. O campo vai deixando ao vencedor, contente de lhe não deixar a vida. Seguem-no os que ficaram, e o temor lhe dá, não pés, mas asas à fugida. Encobrem no profundo peito a dor da morte, da fazenda despendida, da mágoa, da desonra e triste nojo de ver outrem triunfar de seu despojo. Alguns vão maldizendo e blasfemando do primeiro que guerra fez no mundo. Outros a sede dura vão culpando do peito cobiçoso e sitibundo, que por tomar o alheio, o miserando povo aventura às penas do profundo, deixando tantas mães, tantas esposas, sem filhos, sem maridos, desditosas.